Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Caríssimos irmãos e irmãs devotos de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, sejam bem-vindos nesta primeira terça-feira do mês de junho, dia da nossa consagração. Queremos acolher você que também nos acompanha pela TV Grão-Pará, canal 14. Seja bem-vindo conosco também neste mês da festividade de nossa padroeira, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Nossa novena será abençoada. Cantemos. Nossa novena será abençoada, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Mais bonito junto. Nossa novena será abençoada, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama, derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre nós o seu amor. Mais uma vez. Derrama, Senhor, derrama, ó Senhor, derrama sobre nós o seu amor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Virgem Maria, que tudo alegras, na vida socorro, que falta jamais. Ave, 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 ave Maria, ave, sim, vossa imagem. Vossa imagem é estrela de paz, que em nossa viagem ventura nos dá. Com fé, com carinho pra nossa mãe. Ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Primeira oração, ó Mãe do Perpétuo Socorro. Eis aqui a vossos pés um pobre pecador que recorre a vós e põe em vós a sua confiança. Ó Mãe de Misericórdia, tende piedade de mim. Sei que todos vos chamam, o refúgio e a esperança dos pecadores. Sede, pois, também o meu refúgio e a minha esperança. Socorrei-me pelo amor de Jesus Cristo. Dai a mão a um pobre pecador que se vos entrega e se consagra para sempre ao vosso serviço. Louvo e agradeço a Deus que, pela sua misericórdia, me inspirou uma grande confiança em vós. Vejo nesta confiança o penhor de minha eterna salvação. Confesso que tenho caído muitas vezes em pecado por não ter recorrido a vós, mas com vosso socorro serei sempre vitorioso. Sei que me havei de ajudar se me recomendar a vós, mas nas ocasiões perigosas temo não vos invocar, causar assim a perda da minha alma. Peço-vos encarecidamente, me concedais a graça, quando o demônio me tentar, de recorrer a vós, repetindo: ó Maria, socorrei-me, ó Mãe do Perpétuo Socorro, não permitais que eu perca o meu Deus. E a primeira intenção, nós queremos rezar neste mês da festividade, por todas as atividades desta paróquia, que é um santuário, que é a sua casa. E nós queremos rezar por cada devoto que nas terças-feiras marca sua presença aqui no santuário, nos acompanha pelas mídias, pela TV Grão-Pará,
por toda a sua família, seu trabalho, pela sua saúde, pela prosperidade, por tudo, para que no fim da vida tenham uma morte santa para o céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelas estradas da vida, nunca sozinha está. Contigo, contigo pelo caminho, Santa Maria vai. Ó, vem conosco, vem conosco, vem caminho, Santa Maria vem. Mais forte, mais bonito. Santa Maria, vem. Segunda oração, ó Mãe do Perpétuo Socorro, concedei-me a graça de invocar sempre o vosso nome poderosíssimo, pois é o nosso socorro durante a vida e a nossa salvação na ocasião da morte. Ó Maria, Virgem Docíssima e Puríssima, que o vosso nome seja adoravante a aspiração de minha alma. Ó minha soberana, não tardeis em me socorrer quando eu vos invocar, pois em todas as tentações que me assaltarem, em todas as minhas necessidades, nunca deixarei de vos invocar, repetindo sempre: ó Maria, que força, que ternura, que doçura, que confiança sente a minha alma quando pronuncio o vosso bendito nome, quando penso em vós. Agradeço ao Senhor por vos ter dado este nome tão doce, tão amável, tão santo, tão poderoso para o meu bem. Mas não me contentarei de pronunciá-lo com amor. Quero que o amor que vos dedico me lembre sem cessar, que vos devo invocar, ó Mãe do Perpétuo Socorro. E esta segunda intenção nós queremos rezar por todos nossos irmãos e irmãs mais necessitados, seja lá do Rio Grande do Sul, pelas enchentes, sejam nas guerras, tantas famílias destruídas, sejam por todos os momentos difíceis da vida, doenças, violências, dificuldades. Ó Mãe, socorrei cada um dos teus filhos e filhas, nossos irmãos e irmãs. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Dai-nos a bênção, Nossa Senhora, Mãe do Perpétuo Socorro, cedendo sua mão.
dai-nos a bênção. Dai-nos a bênção, Nossa Senhora, Mãe do Perpétuo Socorro. Terceira oração, ó Mãe do Perpétuo Socorro. Sois a dispenseira de todas as graças que Deus concede aos infelizes pecadores. E se vos fez tão poderosa, tão rica e tão boa, foi para nos socorrer em todas nossas misérias. Sois advogado dos pecadores mais abandonados que a vós recorrem. Socorrei-me, pois, que a vós me entrego. Eu vos recomendo a minha eterna salvação. Ponde-me no número dos vossos servos mais dedicados. Tomai-me debaixo de vossa proteção. Isto me basta. Se me socorredes, nada temerei, porque me alcançareis o perdão de todas as faltas. Não temereis demônios, porque sois mais poderosa que todo inferno. Não temerei mesmo meu juiz Jesus Cristo, porque basta um pedido vosso para apaziguar. Temo somente deixar por negligência de me recomendar a vós e assim causar a perdição de minha alma. Ó minha soberana, alcançai-me o perdão dos pecados, o amor de Jesus Cristo, a perseverança final e a graça de recorrer sempre a vós, ó Mãe do Perpétuo Socorro. E esta terceira intenção é a que você traz no seu coração. Olhando para o ícone de Nossa Mãe, coloque com fé e devoção a sua oração de prece, de pedido, de agradecimento, de súplica e oferecimento. Ó Mãe, aqui estamos como os teus filhos e filhas, que viemos agradecer e também pedir. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria de Nazaré, Maria me cante, fez mais forte, fez mais forte a minha fé. E bom filho me adotou. Às vezes eu paro e fico a pensar, e sem perceber me vejo a rezar, e meu coração se põe a cantar pra Virgem de Nazaré. Menina que Deus estendendo suas mãos com alegria, com fé e devoção. Ave Maria, Mãe de Jesus. Oração de Santo Afonso, Santíssima Virgem Imaculada, Maria, minha mãe. A vós que sois a mãe de meu Senhor, a rainha do mundo, a advogada, a esperança, o refúgio dos pecadores, recorro hoje eu, que sou o mais miserável de todos, aos vossos pés me prostro,
ó grande rainha, e vos dou graça por todos os benefícios que até agora me tendes feito, especialmente por me haveres livrado do inferno, por mim tantas vezes merecido. Eu vos amo, Senhora amabilíssima, e pelo amor que vos tenho, prometo servir-vo sempre, fazer o quanto possa para que de todos sejais servida. Em vós, depois de Jesus, ponho todas as minhas esperanças, toda a minha salvação. Aceitai-me por vosso servo e acolhei-me debaixo do vosso manto, ó Mãe de misericórdia, e já que sois tão poderosa para com Deus, livrai-me de todas as tentações, o impetrai-me força para vencê-las até a morte. A vós suplico verdadeiro amor a Jesus Cristo, de vós espero alcançar uma boa morte. Minha Mãe, pelo amor que tendes a Deus, vos rogo que me ajudeis sempre, momente no último instante de minha vida. Não me desampareis enquanto não me viste a salvo no céu, a bendizer-vos e a cantar as vossas misericórdias por toda a eternidade. Assim espero. E nesta primeira terça-feira do mês, nós queremos fazer o nosso ato de consagração, lembrando que este refrão é o lema da festividade deste ano. Juntos, vamos nos consagrar à Mãe de Deus. Mãe querida, consagrar-te o nosso. Estendendo sua mão, aqui vimos. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Desejoso de consagrar-me inteiramente ao serviço da sempre Virgem Maria, de quem após Deus eu espero todo auxílio na vida e na morte, uno-me aos membros desta piarque confraria, fundada em honra de Nossa Mãe do Perpétuo Socorro. Como meu padroeiro especial, escolho o glorioso Santo Afonso, a fim de me obter uma devoção sincera e duradoura para com a Santíssima Virgem, que é honrada por um nome tão terno. Além disso, prometo renovar minha consagração à Mãe de Deus e a Santo Afonso cada primeira terça-feira do mês e receber frequentemente os Santos Sacramentos. Ó Mãe do Perpétuo Socorro, recebei-me por vosso servo e fazei-me sujeito de vossa maternal proteção. Prometo-vos recorrer a vós em todas as minhas necessidades espirituais e temporais. Meu santo padroeiro, Santo Afonso, alcançai-me a graça de um amor ardente a Jesus Cristo e a de invocar sempre a Mãe do Perpétuo Socorro. Assim espero, assim seja. A nós descende divina luz, a nós descende divina luz. Ei. O amor de Jesus Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Jesus estava passando por uns campos de trigo em dia de sábado. Seus discípulos começaram a arrancar espigas enquanto caminhavam. Então os fariseus disseram a Jesus: olha, por que eles fazem em dia de sábado o que não é permitido?
Jesus lhes disse: Por acaso nunca lestes o que Davi e seus companheiros fizeram? Quando passaram necessidade e tiveram fome, como ele entrou na casa de Deus no tempo em que Abiatar era sumo sacerdote, comeu os pães oferecidos a Deus e os deu também aos seus companheiros. No entanto, só aos sacerdotes é permitido comer esses pães. E acrescentou: O sábado foi feito para o homem, e não o homem para o sábado. Portanto, o Filho do Homem é Senhor também do sábado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Sempre seja louvado. Caros irmãos e irmãs, que bom estarmos na casa de nossa mãe querida, nossa mãe do perpétuo socorro, nesta primeira terça-feira do mês de junho, o mês da festividade de Nossa Senhora. Bem sabemos qual é o dia da festividade, o dia dela? 27 de junho. E nós queremos, queridos devotos, fazer um convite especial para vocês. Este ano, a nossa festividade vai contar com o novenário, 9 noites, aonde rezaremos primeiramente a novena do perpétuo socorro, como estamos rezando agora, às 18h30, e depois às 19h, a Santa Missa. Desde o dia 18 até o dia 27, nós teremos esta bonita festa às 9 noites. Que tal a gente se esforçar para estar presente 9 noites, fazer a novena completa e seguida? Não é verdade? Porque foi assim que começou as novenas aqui, né? Começava a primeira terça-feira, primeiro dia, segunda terça-feira, terceiro, até fechar as novenas dos 9. E assim que começou a devoção. Então olhe para quem está do teu lado e diga: Nossa Senhora te espera, tá? Vamos fazer uma festa bonita e digna dessa devoção. E o tema de nossa festividade este ano é tirado da ladainha de Nossa Senhora. O tema é Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, causa da nossa alegria. Vamos dizer juntos? É difícil esse tema? Vocês concordam que este lugar é também um lugar onde podemos vir com tristeza, com as situações mais delicadas, difíceis, mas quando chegamos aqui, Nossa Senhora sempre abre um horizonte, uma porta, uma janela, ela nos dá um empurrãozinho e diz: é para cá. Ela sempre nos faz sair daqui cheio de esperança, de alegria, de dizer: não está tudo terminado, não. Nós temos sim uma esperança. Jesus Cristo é o nosso Salvador. E ela nos dá a maior alegria, que é Jesus. E Jesus sempre ilumina a vida, porque Ele veio para vencer as trevas. Ele veio para abrir portas aonde não tinha nem possibilidade de pensar em uma porta, pois Ele é capaz de abrir, porque Ele é aquele que transpassa as paredes, aquilo que é intransponível, Ele abre sempre um espaço para a gente passar. Então, por isso, quando escolhemos este tema, causa da nossa alegria, foi pensando em cada um de nós, em cada um de vocês, devotos, que vem aqui e que frequentemente nos dizem assim: Padre, como é bom estar aqui, como Nossa Senhora tem me ajudado a alcançar graças, como ela tem ajudado a gente a encontrar esperança, luz, a vencer tantas situações difíceis. E vem, às vezes, comovidos com as graças alcançadas através dela. Então,
causa da nossa alegria. Vamos dizer juntos? Pergunte para quem está do teu lado, você concorda que ela é causa da nossa alegria? E o lema que nós escolhemos é muito fácil também para a gente poder gravar no coração. É aquele que nós agora há pouco cantamos juntos para nos consagrar a ela. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Vamos juntos. Veja, aqui. O aqui também tem o nosso desejo de a gente situar, não é? Porque hoje, graças a Deus, essa devoção se espalhou por tantas igrejas, quase todas, né, da nossa grande Belém, de cidades do Pará, e foi indo além do nosso estado, mas ela começou aqui. Este foi o lugar que Nossa Senhora escolheu para os primeiros missionários redentoristas pisarem aqui em Belém do Pará e dizer, é esta terra que olhavam alagada, não é? Mas que os missionários, com a ajuda deste povo do telégrafo, dos devotos, foram ajeitando e arrumando, e aqui está, é aqui. Aqui vimos, por isso vamos cuidar, não vamos deixar, não é, que as dificuldades, a falta de tempo, às vezes a insegurança, tirem de nós esse lugar sagrado que Deus escolheu para colocar a sua mãe, e a mãe reuniu seus filhos aqui para cuidar de nós, cuidar da sua casa, da sua família, para cuidar do que há de mais sagrado, a nossa salvação, para fazer a gente despertar quando a gente está no caminho meio duvidoso, apontar o caminho certo. A mãe que puxa às vezes nossa orelha, mas com jeito, com amor, porque quem ama às vezes precisa ser um pouco duro na sua fala, não é? Mas é aqui vimos, aqui queremos sempre cuidar do lugar que Deus escolheu para nos dar a mãe que cuida de nós. Vamos dizer bem forte, aqui vimos, mãe querida, consagrar-te. E essa é a missão do devoto de Nossa Senhora, falar dessa devoção, propagá-la, convidar para vir às terças-feiras aqui nas novenas, fazer a sua parte daquele que reconhece o quão bom, o quanto bem Nossa Senhora faz na vida nossa. Olhe de novo para quem está do teu lado e diga, vamos propagar ainda mais essa devoção. Para que ninguém nos roube ela. Porque se nós não cuidar, olha gente, tem muito, muito inimigo querendo tirar do nosso povo católico a devoção, o zelo, a fidelidade, a palavra de Deus, a palavra de Jesus que pediu para cuidar da mãe dela. E se nós não cuidar dessa devoção, vão arrancando os devotos de Nossa Senhora, enganando-os com palavras totalmente deturpadas e que dizem sair da palavra de Deus. Por isso esse compromisso é nosso de salvaguardar, de ficar firme, de não nos afastar, porque quanto mais longe, mais fraco vamos ficando. Então guardar essa devoção, guardar o que o Senhor nos deixou na palavra hoje aqui, o dia do Senhor, o domingo na sua paróquia, na sua comunidade, e não deixar que nos afastem do nosso Salvador, daquele que cuida e protege a nossa vida e nos salva. E Nossa Senhora faz isso conosco, ela cuida de nós. Por isso, nessa festividade, queridos irmãos e irmãs, queremos fazer esse apelo e contar também com a sua participação ainda mais fiel para fazer deste lugar um lugar ainda mais cheio de alegria e cheio da presença de Deus e cheio da família dos devotos. Que Maria continue cuidando de cada um
de vocês. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Ó soberana nossa, vós sois o nosso refúgio. Nosso socorro nas necessidades e tribulações. Oremos, Senhor Jesus Cristo, que nos destes vossa mãe para ser mãe nossa, sempre pronta para nos socorrer. Concedei-nos, suplicamos-vos, que implorando assiduamente sua maternal assistência, mereçamos gozar perpetuamente do fruto de vossa redenção. Amém. A bênção da saúde, a nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Ouvi, Senhor, nossa oração. E chegue a vós o nosso clamor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Oremos, olhai, ó Pai, estes vossos filhos e filhas, cujos corpos estão prostrados pela enfermidade, e reconfortai as almas que criastes, a fim de que, purificados pelo sofrimento, logo se sintam restabelecidos por vossa vontade, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor Jesus Cristo esteja ao vosso lado para vos defender. Amém. Dentro de vós para vos conservar. Amém. Diante de vós para vos conduzir. Amém. Atrás de vós para vos guardar. Amém. Acima de vós para vos abençoar. Amém. Ele que vive e reina pelos séculos, desça sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E a bênção dos objetos religiosos de estima que são apresentados aqui no santuário ou em sua casa. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Oremos, Deus nosso Pai, ouvi com especial atenção esta nossa oração. Nós os pedimos que abençoeis e santifiqueis todos esses objetos religiosos de estima apresentados, sirvam-lhes de proteção e santificação, e todos quanto deles se servirem tenham sempre saúde do corpo e do espírito. Isso nós os pedimos pela intercessão de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado original, quero amar-vos toda vida com
Senhor, e destes o pão. E contém todo sabor. Oremos, ó Deus, que nesse admirável sacramento nos deixasses o memorial da vossa paixão. Concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a vossa eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Jesus Cristo, nosso Redentor. Obrigado, Jesus. Obrigado por nos ter confiado Nossa Senhora do Perpétuo Socorro como nossa mãe, nossa padroeira. Obrigado, Jesus, porque como ela cuidaste de ti, também ela cuida de nós. E ajuda-nos a crescer no amor. Ensina-nos a abrir mão daquilo que às vezes não queremos aceitar, em renunciar o ódio, a ganância, a maldade, a inveja. Obrigado, Jesus, por esta mãe ensinar que nós somos fortes e sábios, grandes, quando nos tornamos humildes no perdão, na bondade, na partilha, na caridade, no zelo pelo próximo, como sempre tivestes com todos que encontraste, Senhor. Por isso queremos confiar a Ti a nossa casa, o nosso trabalho, os filhos, os casais. Queremos confiar os enfermos que sejam curados, os idosos, as crianças e todos aqueles que mais precisam. Abra seu coração e receba esta bênção do próprio Cristo Jesus. Bendito seja Deus. Bendito seja seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja seu preciosíssimo Bendito sangue. Seja Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja o divino Espírito Bendita Santo. Seja a grande mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua santa imagem. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e seus Pai céus. Nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Jesus, Maria e José. Nossa família, vossa é. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Rogai por nós. Caro devoto, já está se aproximando a festa da nossa padroeira. Visite a lojinha da festividade, situada ao lado da livraria,
e adquira a sua camiseta da festividade, o seu cartaz. Nós temos os cartazes e você está contemplado no cartaz deste ano. Pode se procurar que você está aí, olha aí. Está aí, procure o seu cartaz da festividade, camiseta. Também convidamos para o jantar da inauguração do nosso Salão Paroquial São Geraldo Magela, que será no sábado à noite, dia 8 de junho, com um jantar. Então, se você quiser participar conosco, procure na entrada da igreja que está sendo vendido. Informamos ainda que o livro Ouro da Festividade também está disponível em 3 lugares. Livraria Salas, ao lado da porta de entrada. Assine e faça sua contribuição para ajudar a realizar o nosso trabalho de cuidar também deste lugar sagrado. Se alguém quiser apoiar a nossa festividade como patrocinador ou apoiador, temos o QR Code com mais informações na secretaria, na sala do dízimo e na lojinha da festividade, pois também será então divulgada a sua marca a todos que patrocinarem a festa do Perpétuo Socorro. Obrigado pela sua presença, querido devoto, aqui no santuário. Que bom tê-los aqui, que bom vê-los aqui. É uma alegria ver quão essa devoção, ela é forte, ela é poderosa e ela é importante para a nossa união com Deus. Seja um devoto missionário dessa devoção, como falei há pouco. Divulgue, fale, se esforce para sempre estar aqui todas as terças-feiras. Nesta fé quero viver, nesta fé quero morrer. Mais forte. Nesta fé quero viver, nesta fé quero morrer. Viva Nossa Senhora do Perpétuo Socorro! Viva! Viva nossa festividade! Viva! Viva nosso Senhor Jesus Cristo! Viva! Viva nossa fé católica! Viva! Tenha uma semana abençoada, ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Agradecemos você que acompanhou também pela TV Grão Pará. Que Deus lhe abençoe.